anos que a gente tava lutando pra preservar isso aqui, e agora vem os baderneiros e pica fogo na nossa aldeia. Se não bastasse a Vale matar nosso rio, matar nossos povos, É muito fogo, só Jesus para guardar. Continue guardando, Jesus. Não tem cedo, não tem que ter cedo. Tá no Mato Grosso, tá com fogo, faz cedo, né? Mete extrator de um lado do outro para ser claro, né? É todo moleque, eu falei frota, menino. Gente, agora são 4 horas da tarde. Olha a escuridão que tá essa cidade hoje, gente. Eu tô assim...